Camera Comércio e Indústria Timor-Leste, CCTL, garante Fórum Internacional de Negócios Timor-Leste Rihunduoro no Lersentolo, for vantagem dia que Timor-Leste. Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste CCTL, Jorge Serrano Hateten, Fórum Internacional Business Timor-Leste ne organiza o seu governo no CCTL importante, também convida investidor Sira, participa direita, onde observa fato em potencial Sira, não é bele atrai investidor Sira, mas investe e harailaran. É dari para Itababek Liur, do Saitamos La Criatoc, Forum rumah lara baterai memain mahare rasik. Kita baliur kuliah-kuliah melahare. Misalnya kan memain ini mahare rasik, masenti rasik, hari ini aproxima saun, itani kalor, itani hangatan, hangat hasimu ema, masenti katak Timor, supaya isi nabeka belfo, atrai sirat investi Timor Leste. Ini infrastruktur Timor, hati ini si minim mevela atliu. Nah, hang suya hati teona katak, buat serotu prosesu, ne? I sebotu tu dia konem lamai. Investimento no mostra alvar que as nem oportunidade de mercat o cidadane amicar que investar ne botou tu completa cidade bot ser em blabana ne bem bahalo de tona cidade. Fatin Hanesan, diretor executivo Trade Invest Timor Leste, Arcanjo da Silva Hateten, atudada investor Barak mai investe e hanação ne governo precisa garante segurança basira ne investimento ni husi regulamento formal ruma tamba investor sira investe atu diversifica economia railaran no contribui receitas ba cofre estado. Tudada investor mai precisa ia garantia de segurança ba sira ne investimento. Garantia de segurança ne tem que ho lei, ho regulamento, no formalidade. Tamba la ia garantia ho lei, ho regulamento, ho formalidade da itane estarmos la bele exige a responsabilidade basira. Tamanema que está for garantia de direito basira, a tu investe e itanerai, bele mois goza incentivos fiscais aduaneiras que itanerai lei prevê, mas bem, itamos exige siran responsabilidade. Tamba fiscal, incentivos fiscais aduaneiras que está for, né, competência lei, competência parlamento. Governo executa a lei, né, for basira, e tá precisa prestar conta. Presta conta para o governo e presta conta para a Câmara de Contas. Para Arcanjo da Silva, a tu reduz dependência para fundo petrolífero, governo continua a promover investidor Sira, a tu investe em macas e o setor produtivo, a nessa na agricultura, pescas, manufatura no Selectan, onde desenvolve economia railaran. Enquanto participa em Fórum Internacional Business Timor-Leste, Rihunduoro no Lersentolo, vice-primeiro-ministro Francisco Calvo Adilai, o membro do governo Siracelo, empresário local no nacional, no investidores russi estrangeiro. Fórum Internacional Business Timor-Leste, Rihunduoro no Lersentolo, sexta-feira, né? Halao Baloron da Rua e Ressalão Multi-Ujus Ziemen Beboradili. Kika Araújo, Elvira de Carvalho, RTTL. Atuhetan informação factuais não atuais. Keta haluha, inscreva e ha canal RTTL. Hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social Siraceluk.